Olá galera, bem-vindo no nosso canal do Bitcoin Cloud Mining Center. Hoje eu vou falar como ganhar satoshis graça, sem pagar cascalho. Anda para a página Promotions no nosso monitor e aqui Attention Rally, você pode ganhar 700 mil de satoshis para seguir nossa página no Facebook. E também tem que fazer um repost. Eu esqueci como falar isso em português. Pode ser. Vou traduzir agora essa página para o português. Um momento. Então, só tem que repostar um post na nossa página no Facebook. Então, só ir para nossa página no Facebook, siga nossa página, faz um repost de esse posto e primeiro lugar de pessoa vai ganhar 300 de satoshis. Segundo lugar vai ganhar 12 mil satoshis, 300 mil satoshis. Terceiro lugar vai ganhar 700 mil de satoshis. Só ir para nossa página oficial do Facebook, siga nossa página, faz repost. Primeiros lugares da loteria vai determinado pelo programa para gerar números aleatórios. Então, vamos falar sobre nosso monitor um pouco. Aqui você pode ganhar cascalho, olha para projetos onde você pode ganhar dinheiro pela internet. Nosso monitor mais sobre o cloud mining, mining na nuvem. Aqui você poderia procurar projetos na internet que tem agora sobre mining nuvem. Também você pode cadastrar no nosso monitor e estudar como funciona o projeto, faz comentários e também olhando para o status do projeto. Tenho Hype Monitoring para projetos de investimentos, pirâmides, Bitcoin jogos, Bitcoin games, Bitcoin falses. Aqui você poderia na falses ganhar satoshis de graça, como ganhar Bitcoin, valor do câmbio do Bitcoin, tem aí calculador de mining. Eu não sei muita coisa sobre o mining, mas você poderia ver aqui, por exemplo, você vai querer faz mining com Bitcoin, só ir nessa calculador e coloca seus dados aí, você vai ver tudo que tem aqui. Muito tem promoções nessa página, também você poderia ler, é muito bom ler jornal, nosso notícias, novas informações sobre criptomoedas, coisas interessantes. Que nós gostamos de saber mais informações sobre criptomoedas e isso é bom. Bom lucro para vocês, galera. Boa sorte para ganhar essas satoshis de nossas promoções, só ir para a página promoções aqui, que você poderia procurar nossa página pelo Facebook, só seguir na nossa página, faz repost e pode ser você vai ganhar essas satoshis. Boa sorte, amigos, bom lucro de novo para vocês, para o próximo vídeo.